rapaziada do site Me Aguarda. Qual que é o nome do programa? Me Aguarda, eu saio aí, tá aqui. Estamos aqui no Me Aguarda. Um abração aí pra galera do site Me Aguarda aí do Ceará. Valeu. Aí, galera do site Me Aguarda, aqui é Rodrigo Minotauro. Rapaziada do Me Aguarda, um abraço aí, fica com Deus aí. Agradecer a vocês aí do Me Aguarda, por estar sempre ajudando e o jiu-jitsu precisa disso. A maioria dos sites, dos meios de comunicação, principalmente eletrônicos, cobre muito, vale tudo é muito legal. Mas nem a pessoa está esquecendo a raiz que é o jiu-jitsu. E vocês estão de parabéns, eu queria agradecer de coração por estar sempre junto aí das competições de jiu-jitsu. E ajudando, divulgando os atletas, as competições, as lutas. Aí galera da Meia Guarda, eu sou Rosimar Toquinho. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu! Aí galera, a gente está aqui no centro, tá? A condição é muito conhecida no jiu-jitsu. Eu pego a minha lapela esquerda, entrego ela aqui pra minha mão, depois eu troco de mão. Essa mão aqui, ó, eu já não fudi, sempre pesando o peito. O que é que eu faço? A minha perna agora eu vou fazer um rolamento. Na lateral, e tem que cair na lateral dele. Assim, ó. Vou fazer de novo, devagarzinho. Eu tô aqui, ó, fazendo, segurando o fundinho dele. Logo eu troquei, peguei a minha lapela, posso disfarçar e pôr na boca e entrego. Quando eu entreguei, eu venho com a mão no fundo das calças dele e faço o rolamento pra frente, caindo na lateral dele. Geralmente ele já cai batendo. Ou se ele botar dificuldade, eu ponho a mão na testa dele. Eu girei, ó. Agora eu vou fazer um pouquinho mais rápido para que vocês possam entender o movimento, sem falar, tá? Peguei, vou no fundo.